per tutti fin qui. Thank you.
Ai, que porra! Que mira! Quanto doce, vou ter que acertar essa porra, se eu tô errando. Que ah, 30 vezes! De novo. Eita bexiga! Só isso? 18 reais. Nossa, eu peguei duas vezes. Eu não vou fazer nada agora, não vou fazer nada.
Ixi, mano.